All right, gather around. This is us here, this here is me, and this line here represents the stick I'm holding. Fern, if I may, little thing called the 21st century. Look it up sometime, Pops. Reptile. I can't help that. Now then. Voila! That's French for our goal, the Martin residence. Now, the good news is there's no catch at all this time. Bad news is there is one catch, actually. We have to avoid the streets at all costs. Hey, excuse me, Monsieur, but we were just in the streets last night, remember? I do remember, Vern. I'm sure we all do. Thus, the new street avoidance part of the plan. Now, let's focus. We'll come from the hedge here and creep unsuspectingly down over into this yard. Find a way past the gate, hereabouts, and out toward the street through that iron gate. Didn't you just say going in the street was what we didn't want? Vern, where does it say you can't avoid something by going toward it and crossing it? The dictionary? Never heard of it. Then we head through these two yards, maybe hop a ride to our destination. Hop a ride? What ride? I want a ride. Shh! Don't spoil the surprise, Hamilton. Even I don't know what I'm talking about. We all set? Let's hit the road. Lasers. My favorite. Not just lasers. Brain T-Azers. We need to find a way to open this gate. Perhaps this inscribed frog here is a cunningly placed clue. Merely work your way past the deadly laser grid in the next yard and disarm the trap so the rest of us can join you. Good luck, and above all, don't die. Olá amiguinhos, bem-vindos ao Zig Zag. Super mega like, subscreve, ativa o sininho e já estamos em mais um episódio de Over the Edge. É isso mesmo, aqui com os nossos animais malucões a tentar roubar todas as coisas aos humanos. Bora lá, acompanha-me aí, tens linkzinho na descrição para todos os episódios que ainda não viste. Ai, temos os ratos que são acionados aqui por um feitiço qualquer. Não é um feitiço. Onde é que eu estou? Ah, estou dentro do coiso. Ai, estava dentro daquela porcaria. Ai, meu Deus. Olha o sapo que é preciso para abrir a porta. Ok, vamos carregar o sapo. Cuidado com estas porcarias destes. Ai! Fui soprado com peidos remelosos. Aí já vinha aí outro peido. Isto é um capacete que é que me protege? Não. É capaz de ser. Bora apanhar isto. Temos de levar ali para baixo. Esta tarefa de roubar comida é muito difícil, amiguinhos. É sempre a bombar, roubar comida por todo lado. Vamos ver o que é que há aqui dentro desta arca. Ok, batatas. Nós todos adoramos batatas, não é? Bora, super mega likes. Olha aqui este. Rapaz, eu passo aqui. Parece sei lá o que é, meu. Ninguém tem hipótese nenhuma comigo. Olhem para isto. O zig-zag. Ai, Jesus. Não dá hipótese. Só deu ali um bocadinho. Ok, o que é isto? Ok, passamos. Passamos nos lasers. E agora? É para aqui. Não é para aqui. Opa! Bora! Olha, olha, olha! Até os churrascos me querem. Me querem assar! Ai, meu Deus! Toma! Toma lá, churrasco choné. Vai-te embora. Eu não preciso de ti. Ok, aqui temos de desativar isto.
Ok, desativado. Mega like. Finally. Hey, what's that sound? Ah, pensei que era um corta-relva, não? Finally some good news. You can't stay here. Looks like we only have one chance. Any excuse to wriggle down that fire hydrant again? It's my drant or the hydrant. Ah, caraças! Fiquei aqui preso numa gaiola gigante! Ok, já destruí aquilo que estava ali. Outra gaiola gigante. Ai! Por que eu não consigo ver de onde é que vêm as gaiolas, meu? De repente apanham-me! Bora, boca de incêndio! Objetivo completo. Encontra um caminho para te... Era um caminho para me escapar ali da rua, não é? Já escapámos da rua e agora já estamos dentro da casa que nós queremos assaltar. Assaltar não. Os animais não assaltam casas. Não é assaltar. É só ir buscar comidinha para sermos grandes, lindos e fortes. Olha, olha, olha. Coelhos gigantes. Ok, vem mais. Inimigos malvosões por todo o lado. Anda cá. Coelho choné. Ai, um coelho gigante. Toma, coelho gigante, já foste. Ok, é por aqui que temos de passar. Parece um... Parece que não tem saída. É o que eles estão a dizer. Real humdinger, too. I'd wager both my jeepers on it, yeah. Get yourself some fuel and you're all set. Ok, arranjar combustível e ir para o avião. Bora. Spike, put your brother down right now. Sorry, gotta go. Kids. Ok, eu não consigo sair daqui. Tenho de passar estes lasers todos sem ser apanhado. Certeza. Bora lá, amiguinhos. Ok, conseguimos. Ratchonés. O que é que está aqui atrás destas barricas?
Ah, agora tenho um capacete. Vamos para cima do telhado, vamos fazer o quê? Será que aqui há uma coisa importante deste lado? Não. Oh, um CD. Não consigo subir. Ah, ok, não consigo subir, não interessa. Parece que temos aqui este pássaro para nos ajudar. In the end, they all come to the Blue Jay. Get this thing to the Luke Circle after this place is a bit more gopher-free, would ya? I got what you might call hollow bones. Ah, um computador. Malzões, pá. Ok, computador. Para aqui. Objetivo completo. Ok, o computador está ali, agora parece que vamos ter de fugir no avião, não? Usa o avião RC para fugir. Haha, fizemos os objetivos todos. Open two colors. Olha, não abrimos as duas geladeiras, que eram dois objetivos, que era o único objetivo que tínhamos aqui para fazer, que não cumprimos, foi abrir as duas geladeiras, amiguinhos. Como é que foi isto? Bora lá! Eu quero super mega likes desse lado. This is the only way to fly. I'm no raccoon, but isn't this thing a little loud in the element of surprise department? Vern, Vern, it's our landing that's got to be covert. Nice landing. Uma aterragem de porcaria. Super mega like, amiguinhos, bora. This place is a death trap. What are the humans thinking? Well, I can see where they're coming from. We should get some lasers for the log. Now let's get to the disarm box. Ok, temos de desarmar os lasers. Ui, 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 ui. Ih, caraca, aqui tá cheio deles. Sai daqui, sai daqui. Onde é que está a caixa para desarmar? Para desarmar o alarme. Olha daqui que vem os maus. Ok, está aqui uma pilha. Parece que temos a apanhar as pilhas, não? Caraças! Ah, eu estou a levar sempre com aquela porcaria.
Ui! É aqui não. Chapéu. Bateria. Bateria. Ok, desarmar. Ok, desarmado. Alarmes desarmados, amiguinhos. Agora já podemos roubar o que a gente quiser. Disarmament, thy name is Hamwell. The humans, they'll be home any minute. Must broadcast the evacuation order. Speakerphone, where is the speakerphone? How do you... Move it! That'll work. Vamos ir por aqui. Nós queremos encontrar um telefone, não é? Parece. I'll drop the food. Ah, não, é comida. Toss it in the wagon before we run out of time. Or if we do run out of time, start all over. It'll buy us time. Ready or not, here it comes. Someone order something with a side order of this. Here you go. Don't want to carry it. That was boring. Don't want to carry it. Let's do something else. Here you go. Someone order something with a side order of this. Manda lá, manda lá. Something with a side order of this. Let's do something else. Ready or not, here it comes. Caraças, os gajos estão a mandar comida à doida. Don't want to carry it. E eu não consigo apanhar quase nada. Here it comes. Bon appetit. That was boring. Ready or not, here it comes. Phew. Here you go. Catch. Anyone? Ok, o gelado já está. Isto também já está tudo. É isto, não? É isto. Ok, falta só aquele saquinho. Ok, já está. Comida toda! conseguimos apanhar a comidinha toda, rabar a comidinha toda que havia naquela casa, amiguinhos. Super, mega like, subscreve, ativa o sinal, tudo o que tu puderes desse lado. Ozzy, don't fall. No. Oh, they come in peace. Hi guys. Plan? Run. Yep, good plan. O plano agora é fugir. O plano agora é fugir. Okay, Ozzy, you handle the pulling and we'll handle the lookouting. Lookouts? For what? Oh, nothing. You have been raccooned. Ok, daquele caixote de lixo já não sai mais. Ok, tem energia. O carrinho tem energia. Yay, simulated exhaustion. Posso apanhar uma pá? Quem é que ela vai capar? So, just to recap, the guy in the van who hates animals isn't on our side. Whoa! It's him, the sniffer. O mauzão que não gosta de animais está dentro da carrinha, não é? E vai nos descobrir. Aquele só faz de morto. Opa, o que faz de morto é demais. Ok, arrebentámos com os binóculos. Hasta la vista, vermin. Expect me when you least expect me, and not one second later, or I'll work for half off and not $1 more. He's bluffing. I think he wants us to leave. He's just too shy to say it. Psst, over here. Caraças, este gajo já vai ali à frente. How does he do that?
Possums can teleport. I saw it on late night TV. Eles estão a dizer que se calhar consegue se teleportar. Ataque de beisebol, quem é que se mete comigo agora? Ok, temos de arrebentar com o caixote, senão eles não param de sair. Já está. Bora, bora, bora. In a row your teacher said you tripped and fell into the classroom aquarium. Oh, Jimmy, you have to learn to pay attention in class. You won't get anywhere in life if you can't learn to pay attention and look at Vem aí, mais! Eles vêm dentro do caixote do lixo. Ok, o Ozzy já vai lá à frente outra vez. Caraças, fui atropelado um bocadinho. Bora, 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 bora. Robôs malucos, lançadores de bolas. Ah, é. Aqui vai. Ok, já não vão sair mais. Eu estava a dizer que aqui iam sair milhares de ratos, mas não. Ok, parece que estamos a chegar à cerca e vamos passar para o outro lado, não é? Ele não vem. Está alguém a atacar o carrinho. E nós não vimos. Olha a energia do carrinho aí para ir embora. Caraças, estava a atacar o carrinho e nós não vimos. Bora. Vai, vai, vai-te embora que já não vem ninguém. Vamos empurrar, vamos ajudar a empurrar. Objetivo completíssimo, amiguinhos!
Bora lá, eu quero super mega likes desse lado neste pular a cerca. Ah, I love the smell of victory in the morning. Smells like cheese puffs. Yeah. Not to burst everybody's bubble. You? But does barely getting away with our lives count as a victory? Hey, getting away with a wagon load of cheese puffs? Where I come from, that's a TKO. Passámos ali na cerca e já estamos aqui novamente, amiguinhos, super mega likes desse lado. Nós podemos trocar de personagem e ir contra a personagem para o próximo episódio. É isso mesmo, amiguinhos, o próximo episódio. Muito obrigado por estares aí no computador, também já temos um computador que está aqui embaixo, que roubámos agora. Portanto, super mega like, subscreve, ativa o sininho e vamos aqui ao mapa ver qual é a próxima missão. Ok? A próxima missão é o Steam Train, o comboio. Adeus e até ao próximo. Fui!